O cristão não participa da ceia antes do batismo nas águas por quê? Tem explicação bíblica para isso ou é tradição? Bom, então, a relação da ceia com o batismo é a seguinte. A ceia, quando Jesus Cristo instituiu, ele estava entre os discípulos, ele e os seus discípulos, lá em Lucas 22 ou nos evangelhos em geral, conta essa história. E em 1 Coríntios capítulo 11, a partir do versículo 17, tem uma extensa explicação de Paulo para aquela igreja de Corinto a respeito da ceia. E mais uma vez é uma explicação direcionada para os cristãos, para a igreja daquele local. Então nós, considerando tudo isso, nós vemos que a ceia, ela é uma cerimônia cristã e ela deve ser feita por cristãos. E a questão é se é só quem é batizado que participa ou não, é porque a ceia, ela tem um significado e nós devemos entender o significado. Quando Jesus ensinou que o pão significa o seu corpo, o vinho ou o cálice significa o seu sangue, que é derramado pelo perdão de todos nós, e também que Jesus pediu para que realizássemos ou participássemos da ceia em memória dele, lembrando-nos do que ele sofreu e ele haveria de sofrer quando ele estava contando para os discípulos. Então, levando tudo isso em consideração, nós entendemos que quem vai participar da ceia precisa saber o que está fazendo. Paulo, quando ele fala em Coríntios, ensinando a respeito da ceia, ele diz que devemos participar de maneira digna, não devemos participar indignamente da ceia, ou seja, não sabendo o que estamos fazendo, fazendo de qualquer jeito. Ele diz para não fazer porque quem faz isso come e bebe para sua própria condenação. Ele inclusive diz que pessoas ficam doentes e fracas por participarem dessa maneira. Então, acaba sendo uma certa forma de segurança, porque partimos do princípio que quem já se batizou é porque já aceitou Jesus e se batizou se tornando membro do corpo de Cristo. Aquele batismo que foi a confirmação daquilo que já aconteceu no coração da pessoa. E como acontece aqui na Igreja Central, quem participa do batismo, essa pessoa antes passa pelo curso dos primeiros passos, que ensina o que é o batismo, o que é a ceia. Então, de uma maneira óbvia, nós entendemos que quem já se batizou, a pessoa sabe o que está fazendo, sabe o que vai acontecer naquele momento da Santa Ceia, o que significa o pão, o que significa o cálice, estamos fazendo em memória de Jesus e sabendo que estamos humildemente debaixo da graça de Deus, sabendo que somos pecadores, mas que recebemos o perdão de Deus pelos nossos pecados e Ele nos justificou. E com toda essa consciência nós podemos participar de maneira digna da Santa Ceia. Então, a base bíblica para isso é justamente todo esse contexto que eu falei. E acabou se tornando, sim, de maneira, de certa forma, uma tradição, mas é uma maneira muito segura de podermos participar.